Corrosões corrosivas, dessa vez estou aqui na cidade de Betim, no Mineiro de Cross Country. Vocês viram que a prova está bem animada e promete muita emoção. Veja aí no corrosivofilmes.com. Este foi o Mineiro de Cross Country aqui em Betim. Espero que vocês tenham gostado e até a próxima.